É, só pegou, ué. Tá correndo. Caramba, não tem nada de comer nessa casa não, hein? Oi, moço, você quer o quê, moço? Pô, você tem uma linguiça aí pra botar aqui pra eu comer? Vai, olha que peraí. Tô com fome aqui. Senta aqui, moço, olha. Mais alguma coisa, senhor? Ah, aqui é assim, a linguiça assim? É. Ah, tá bom, né? Tô com fome mesmo. Vê um arrozinho aí, um arrozinho. Arrozinho no ponto aí, viu? Capricha aí, carioca. Arrozinho. Tá aqui, ó. Arroz, linguiça, quer uma copa? Espera que a gente vai buscar o garfo. Caramba. Eu tenho um garfo com o seu. Boa sorte aí, bom apetite. Tá bom, hein? Eu, hein? Saindo fora.